todos. O meu nome é Beatriz Lopes, do 12º B do curso de Ciências e Tecnologias. Em nome de toda a comissão de finalistas, queremos dar as boas-vindas a todos e agradecer a vossa presença. Estamos a representar uma equipa constituída por elementos do 12º ano que têm trabalhado para que esta noite corra o melhor possível. Sendo assim, gostaríamos de chamar a comissão de finalistas. 12º A, Eliana Santos, os amigos que nos quiseram acompanhar neste momento tão importante das nossas vidas. Sem dúvida, o 12º ano representa o auge todo um percurso escolar, que não seria possível sem a ajuda dos nossos professores. Muito boa noite a todos os presentes. Começo por saudar os pais, continuo com os professores, que é uma nota de satisfação estarem sempre professores presentes, e claro, finalmente, cumprimentar os alunos, os finalistas, porque os finalistas representam aquilo para que nós trabalhamos durante 12 anos, desde que os recebemos pequeninos no pré-escolar até chegarem ao que são hoje. É neste processo que os ajudamos a formar, que os ajudamos a ser homens e mulheres, e este momento representa exatamente esta fase de emancipação, esta fase em que eles passam de meninos para senhores e para senhoras. E por isso é que nós temos aqui este promenade, que é exatamente o baile de finalistas, o maior acontecimento social do Conselho de Mangualde de todos os anos. Eu gostaria de dizer apenas coisas agradáveis, mas peço desculpa por ter que falar em algumas menos agradáveis. Porquê? Porque estes senhores e senhoras que estão aqui hoje, todos bonitos, todos garbosos, ainda têm que prestar provas, têm que fazer exames. E esses exames representam uma dupla responsabilidade para eles. Uma responsabilidade, por um lado, individual, porque todos eles sabem que os exames têm impacto nas decisões quanto ao futuro, mas também uma responsabilidade a nível da escola. E porquê? Porque a escola cota-se anualmente como uma das 20% melhores escolas do país. E nós, se temos esta posição, não queremos voltar para baixo. Portanto, queremos continuar a manter a nossa posição de uma das melhores escolas do país. Isso é para nós importante, e a responsabilidade que recai também sobre os alunos. Não apenas sobre os alunos, mas também sobre os alunos. Eu tenho algumas queixas de alguns professores que me dizem que os finalistas este ano são um bocadinho daquela do vamos lá ver o que dá. Tanto lhes faz ter 12 como 18. E eu penso que isso não pode ser. Eles têm que ter brilho, têm que querer da vida, e para isso implica naturalmente estudar um pouco, ir mais longe e amanhã colher os frutos numa vida cheia de felicidade. Felicidade é o que desejo a todos os que aqui estão, alunos, professores, pais, famílias. Lembrar um pouco aqueles alunos que não chegaram cá, muitos deles por falha da família. Há hoje muita gente na escola que, infelizmente, podemos dizê-lo, não tem família, e é também a altura de nos lembrarmos desses. Mas para todos os outros e para toda a gente de uma maneira geral, felicidades para todos, uma noite de gala, uma noite de festa, uma noite de felicidade, e sejam felizes. Muito obrigado a todos. E é esta fase da vida deles que é muito importante. Também, pela minha parte, quero... Thank you.
e Tiago Ferreira Dias. Ferreira Cabral. André Silvino. Cisne, e muito especialmente ao João Lopes, que é o seu novo chefe de sala, porque sem ele também não conseguíamos. Muito obrigada, João. Suportamos sempre aqui com toda a paciência, porque não é fácil, não é? Mas estes jovens são promissores e desejo a todos eles muitas e muitas felicidades. E esperamos os pais todos para o nosso aral, não é? Pronto, muito obrigada, estão todos convidados.
show you can be. Yet I waited all for your feet to feel. And now this bottle seems to have the place down in me. Faz uma daquelas Ferreira! O senhor Aguilhão! Ah, Ferreira! É melhor de tudo por Deus! Ah, isso está bem! Isto é só graça, não é? Pronto!